Hello, ladies and gentlemen, aqui quem fala Max. Caraca, eu tô muito rouco, mano. Foi gritar agora, eu tô muito rouco. E bem-vindos novamente a Turmoil, pessoal. E eu vou ativar aqui o meu green screen. Olha aí meu green screen. Eu vou até deixar ele assim, eu acho. Nossa, não sei. É, assim fica melhor porque meu braço não fica cortando tanto. Mas vamos lá. Nossa, eu tô estranho. Eu não sei se vocês estão escutando a minha voz meio esquisita, mas eu... Parece que eu tô... Então hoje eu vou continuar Turmoil aqui. Vamos lá. Então nós temos algumas coisas novas aqui. Deixa eu primeiro fazer um leilão de terras. A gente viu que nessas terras aqui tem mais água. Eu apontei que esse aqui era mais água, mas era esse de baixo, porque eu sou meio burro, tá? Então eu vou pegar aqui e eu vou dar o lance ali. O cara deu o lance em cima. Vou dar o lance em cima dele. Vamos ver se eu pego aquela. Aí, boa. Peguei aqui, tem mais água, porque eu quero tentar vender mais gasolina. Lembra que foi difícil pra caramba fazer gasolina? Vamos ver se a gente consegue fazer agora. Antes, eu queria tentar fazer alguma coisa. Como é que eu faço pra perfurar a parte hidráulica? Eu tenho que ficar trancando os nós da gasolina. Vocês vão ver. É difícil, cara. Mas vamos lá, vamos cavar, vamos ver se a gente consegue. Eu preciso ganhar bastante dinheiro, mano. Vamos lá, começando aqui, eu preciso colocar os dowsers 1, 2, 3, pelo menos, pra procurar o petróleo. Primeiro a gente vai pensar em petróleo, depois eu penso em gasolina. Eu queria que eles achassem aqui alguma coisa. É o X, né, que eles aceleram. Boa, eu quero colocar um mais ou menos aqui pra caber um negócio aqui desse lado. Vamos trazer pra cá. E vamos trazer pra cá. E esse aqui eu vou colocar mais ou menos assim. Eu tenho que colocar numa posição que ajude a gente depois a colocar, por exemplo, esse aqui, ó. Tá vendo que cabe aqui e cabe aqui? É isso que eu quero. Vamos colocar cavalos. Coloca cavalos aqui pra vender pra esse lado. Vamos ver se a gente consegue. Lota o cavalo, mas eu vou precisar de outro. Vamos acelerar que vai vazar desse jeito. Vende, coloca outro cavalo. Vamos vendendo, vamos vendendo. Vai vendendo pra lá, boa. E aqui tá pegando já, né? Ó, aqui pode ser pra esse lado assim. Perfeito. Deixa ele pegando aqui, ótimo. Coloca mais um, por enquanto. E vamos colocar mais cavalo pra tirar o óleo ali, por favor. Que agora vai vir muita coisa. Deixa eu ver aqui o que eu vou fazer. Ó, troca o lado? Ainda não. Tem um aqui embaixo? Tem um pra cá, talvez? Troca o lado? Ainda não. Calma, agora troca. Não, ainda não. Eita, nós, coloca outro cavalo aqui. Eu acho que agora eu começo a guardar. Eita, tá derramando. Não, tá derramando. Tá, melhora o silo aqui pra guardar. É, para de vender, para de vender. Só guarda, isso. Guarda, a gente precisa melhorar. Já vai, mano, eu já vou pegar aqui. Deixa eu ver onde é que tá o óleo. Peguei o óleo ou ainda não? Pô, não encontrei, mano. Onde é que tá essa parada? Tá aqui? Tá. Ai, tá aqui desse lado, tá bom. Coloca mais um. Ih, eu não tenho, eu tenho que vender. Eu tenho que vender. Nossa, mas tá muito baixo, cara. Tá extremamente baixo, eu não tenho mais como fazer isso. Vai logo, vai começar a lotar. Vamos vender qualquer coisa, então. Só vende. Só vende alguma coisa aqui pra não derramar. Boa, pra gente ganhar um pouquinho de dinheiro. Tá subindo, pelo menos, o preço. Boa. Se tiver uns 2.000, a gente para. Isso, ó, dá pra continuar vendendo desse jeito. Vamos colocar mais um silo agora aqui. Daqui a pouco eu faço a atualização. Eu queria que o Dowser me falasse. Coloca mais cavalo. Vende mais. Vende mais, vende mais, vende mais, que tá com preço bom. Agora para. Vai juntando aí, eu quero achar água. Deixa eu explorar aqui pra ver se a gente acha água. Ó, tem um desse lado aqui. Vamos colocar mais ou menos aqui pra perfurar. Ó, tá logo aqui. Eu preciso achar mais água, mano. Quer dizer, eu preciso achar uma água, né? Opa, aqui é água? Aqui é água. Então freia esse. Tá tudo bem. Deixa desse jeito. E aí a gente faz o seguinte, transforma esse assim. E a gente traz a água pra cá. Boa. É isso que eu quero fazer. Aumenta aqui o silo, vai guardando. Isso. Vamos encher de água e vai enchendo o refinamento ali. Vamos colocar esse cano melhorado pra entregar melhor. Isso. Vai entregando aí. Agora a gente pode iniciar o refinamento. Maravilha. Vai fazer a gasolina. Deixa eu trocar esse desse lado. Meu Deus, já estamos em julho. Eu não sei se eu tô fazendo algo certo, mas vamos refinar aqui. Eu quero vender o petróleo. Isso. Só petróleo. Petróleo não, né? Caraca, mano. Vai. Melhora as carroças aqui. Derramamento de novo. De novo. Guarda o petróleo. Guarda. Eu tinha que ter vendido óleo. É por isso. É confuso pra caramba. Isso aqui tá super aquecendo. Quebrou. Tá, vende o petróleo um pouco. Vende o petróleo, que tá com preço ok. E aqui eu não tô fazendo nada, né? Tá, agora eu preciso continuar coletando óleo desse lado. É muito confuso isso aqui, gente. Vende lá a gasolina. Boa, vendemos. Eu preciso procurar mais, eu não sei.
Vamos lá, acha mais aqui pra mim. Talvez pra cá, vou ver se eu acho alguma coisa pra cá. Tô fazendo exploração. Tá bom. Vem pra cá e vem pra cá. E aí eu bloqueio esse aqui. Na verdade, eu preciso bloquear esse, né? Pra água ir até aqui, ó. Meu, não consigo. Vem pra cá e vem pra cá. Vai, por que que eu tô vendendo? Para, eu preciso de mais água ali, né? Para de vender isso aqui. E guarda o petróleo, então. Nossa, eu tenho pouquíssimo petróleo agora. Vamos juntar água. Vamos melhorar esses dois encanamentos pra entregar logo esse tanque. E tem aqui, ele tá falando, né? Deixa eu colocar mais um aqui, ver se eu faço assim e assim, talvez. Deve ser aqui embaixo, não? Ele tá falando aqui pra baixo. Não é. Putz. Aonde é isso aqui? Eu não tenho... Acabou. Eu não tenho como pegar. Eu tranquei o meu petróleo ali. Ok, não tem mais petróleo. Guarda tudo aí. O que tiver, a gente vai fazer o esquema aqui da gasolina. E tá barato o preço. Vamos trocar aqui o preço. Vamos ver qual que eu vendo mais caro. Último mês, né? Vende pra esse lado todo a gasolina. É isso. Não teve muito o que fazer. Eu lucrei até... Nossa, olha a quantidade dos bagulhos. Eu preciso ter outra coisa pra pegar, quer ver? Nossa, derramei e ganhei 5 mil. Quanto é que eles ganharam? Nossa, eu fui muito mal. Eu fui muito mal. Vamos ver se eu melhoro um pouquinho agora. Pera aí. Tem um novo negócio aqui. A Lady Boyd. O que ela foi levar um balão? O que ela tem um balão? Eu não li. O que ela foi fazer? Meu Deus, bem-vindo ao meu campo de perfuração. Seu orçamento de perfuração é limitado, mas vou renová-lo a cada 100 metros perfurados. O objetivo principal é atingir 200 metros de profundidade. E a recompensa será 30 mil. Eu quero. E mais uma coisa. Vamos encontrar um rubi. Mande topeira. Esse cavalo vou pagar bem por ele. Eu não tenho... Topeira, tem? Ao perfurar as profundezas, você não precisa mais de clicar nas juntas individualmente para ligar e desligar a água. Todo funcionamento apenas com essa válvula. Tá. O que eu tenho que fazer, gente? Eu ativo a água aqui, não? Pera, eu tenho que escavar... Role... Mano, tem que descer até dos 100... Meu Deus, 200 metros! Tá, pera aí, é tipo um minigame isso aqui, é isso? Tá, eu tenho 5 mil, se a gente fizer assim até aqui, vamos ver. O que vai fazer isso aqui? Ok, a perfuração fica mais rápida e mais barata se a tubulação estiver anexada à água. É verdade. Ah, então faz assim. Será que fica mais barato desse jeito? Vamos descer, continua descendo. Vai descendo reto aqui. Agora eu não tô enxergando nada. Mas tem mais água aqui, não? Não. Vamos lá, continua descendo. Como é que eu vou chegar até lá embaixo? É impossível. Vamos chegar até 100 metros. Eu fui de uma vez. Vamos ver o que acontece. Abre. Vai ficar mais barato? Fica... Olha, começou a ganhar um pouco de dinheiro. Tá, parou. Eu cheguei até aqui embaixo. 100 e poucos metros. Tá. Se eu fizer assim, 600 e poucos. Se eu abrir a válvula, eu tenho um desconto. Tá, vamos descendo. Eita, nem mesmo as brocas mais fortes conseguem perfurar a rocha dura. Dinamite é o único jeito. Dinamite? Como é que eu vou fazer essa dinamite? Não sei, mas vamos escavar aqui pro lado. Eita, nós, ferrou. Sobe e vem por aqui. Ai. Caraca, agora tá uma exploração aqui, né? Eu não sei pra onde eu tô indo. Eu não posso comprar mais nada. Tipo, eu queria enxergar alguma coisa. Pelo visto, ele não deixa eu enxergar. Eu tenho que continuar descendo. Vamos descer. Quero chegar a 200 metros. Vai dar, não dá? Só descer. Au, tá batendo na rocha dura o tempo todo. Vem pra cá. Desce. Vamos ver. Meu Deus, tá ficando muito caro. Eu não sei se eu consigo. Eu acho que não dá. Não vai dar o dinheiro pra chegar a 200. Ah, não! Como é que eu faço isso? Como é que eu acho mais água, gente? Não vai dar pra chegar. Vai! Ei, não tem água. Vem pra cá, então. Ah, eu bati, acabei, não consegui. Eu não consegui. Ah, droga! Mano, que droga, mano. Eu não consegui. Eu cheguei a 173 metros. Tá bom. Olha só! Eu fico cheguei mais longe ainda. Que da hora. Tá, deixa eu ver o que a fábrica tem. Largura maior, velocidade de troca de produto. Ah, legal isso, hein? Pra trocar o negócio? Petróleo... Não, é petrol. Petrol é gasolina. Petrol, em inglês, é gasolina. Oil é petróleo, né? Então é meio confuso pra mim. Pra gente falar português. Vamos pegar um lugar aqui. Leilão de terras, vai. Aonde eu quero pegar? Aqui, eu acho. Deixa eu ver. Esse aqui, ó. Vamos ver se a gente pega esse. Ah, o cara me deu outbid. Eu vou dar outbid de novo. Paguei 4 mil pra ficar nesse lugar aqui. Vamos tentar pegar bastante petróleo agora, hein? Eu queria tentar pegar a topeira. Vamos comprar e eu vou ficar com 2 mil, que é o que eu preciso pra ir pra escavar. Senão eu teria que pegar empréstimo no banco. Vamos lá. 1, 2, 3. Eu vou colocar uma mole também. Isso, ela vai procurar pra mim o petróleo. É uma topeira. Tá, vamos lá. Achem coisas aí pra mim. Opa, aqui eu já achei um, hein? Aqui é coisa, não é? Deixa eu ver.
Petróleo, boa, achei. Deixa eu colocar um aqui, desce. Eita, nós, que é isso aqui, hein? Isso aqui é petróleo, isso aqui é petróleo. É, então melhor esse aqui. Nossa, ferrou. Eu não tenho como. Eu não tenho como vender nada. Ok, recomeça, não dá pra parar? Salve, sai. Eu não sabia, eu não tenho dinheiro pra vender nada. Tinha que vir pelo menos um cavalo, não é, pra mim? Eita, nós, eu não tenho como vender. Como é que eu faço, então? Como é que eu pego dinheiro emprestado? Eu parei. Ah, mano, não. Ah, mano, pelo amor de Deus. Ok, eu acabei de entregar tudo. Tá bom. Eu não tenho dinheiro, eu preciso ir no banco. Caraca, eu tô falindo. Ai, Deus do céu. Tá, me dá um empréstimo aí, sei lá. Me dá uma boa quantidade, senão eu não vou conseguir. Ok, eu vou pegar 20 mil emprestado. Maravilha. Agora a gente só tem essa chance, hein? Nossa, eu vou perder tudo, eu acho. Vai, coloca eu aqui. A galera espalhando em tudo quanto é lugar, tá bom. Vamos lá. O que eu tenho que melhorar aqui? Eu quero melhorar a oficina. Quero estábulos. Tamanho do rebanho, 30 mil pra fazer isso. Meu Deus. Tá, eu vou pegar uma melhoria da minha topeira aqui. Vambora. Vai, vamos escavar. Vambora. Bem-vindos ao banco. Aqui podemos falar de negócio. Mas como assim? Eu já peguei dinheiro, mano. Quê? Você tem dinheiro pra devolver ao William? Como assim? Eu tenho que devolver? Ué, peraí. Eu preciso devolver o dinheiro? Como é que eu devolvo o dinheiro, gente? Tá bom, reduz o empréstimo. Não, eu preciso ter 2 mil, pelo menos. Isso, reduz. Ok. Gente, eu tô devendo. Ok, eu não sei como eu vou fazer isso, gente. Eu preciso aumentar o meu dinheiro. Tá bom. Vai. Sim. Eu tinha dinheiro. Por que que não deu, mano? Eu não entendi nada agora. Vem aqui pra usar do dinamites. Ah, eu tenho dinamite. Uma topeira vai assumir a partir dali, cabum. Tá bom, beleza. Vamos lá, 1, 2 e uma topeira. Pronto. Aí a gente procura primeiro. Eu preciso de dinheiro pra começar, tá bom? Achou aqui, petróleo. E coloca aqui, achou aqui, vai. Não, achou? Boa, isso. Coloca 1, 2 cavalos e vamos vender pro lado da esquerda aqui, vamos lá. Junta uma grana aí, ok? Tá meio longe. Eu preciso de mais um cavalo. Coloca do outro lado, coloca do outro lado. Isso. Vamos lá, mais 1, 2 dowsers e mais uma topeira aqui e uma topeira aqui. Vamos ver. Isso, vamos vendendo. Tá ruim o preço, hein? Coloca então um desse aqui e um desse aqui pra gente guardar um pouco. Vamos vir até esse lado. Ó, coletei mais petróleo. Vamos lá. Para de vender, para de vender. Apesar que desse lado tá bom agora, hein? Vamos vender aqui. Vai. Conectou. Ótimo. Quero colocar mais uma bomba. A gente vai até aqui, ó. Direto até ali. E achamos água. Achamos água. Vamos vir até aqui. Boa. Eu vou melhorar esse encanamento aqui. Beleza. Eu preciso vender pro lado da direita agora. Vende pra direita e espera um pouquinho de dinheiro. Não precisa de tanto. Coloca mais cavalo e dá uma melhoria nos cavalos também. Para tudo agora. Para de vender total e guarda no silo. É isso. Quando acabar esse aqui, acabou, né? Beleza. Agora eu vou conectar daqui diretamente na água. Não, não, não. Cancela, para. Fucking hell. Tá bom, calma. É exatamente isso que eu não queria. Para então aqui, transforma isso aqui. Petróleo demais. Você não pode transformar um silo em uma refinaria se tiver petróleo demais nele. Tá, então vende um pouquinho esse aqui, vende um pouco. Isso, agora transforma. Beleza, e agora manda água pra cá. Isso, vai guardando o restante ali, gente. Vai guardando. E transforma esse aqui. Beleza, eu quero vender... Ó, vai, transforma e vamos vender aqui, ó, petróleo, isso, vende a gasolina. O restante tá guardando tudo ali, né? Parou, pode parar. Calma, que... Ah, mano, pelo amor de Deus, por que que tá derramando? Ok, vai guardando o petróleo. Aqui eu preciso achar mais petróleo, então, ó, eu achei aqui, ó. É só a gente conectar aqui, vambora. Conecta aqui, eu vou dar um upgrade nas minhas juntas pra gente acelerar o processo. Aqui você achou também coisa? Tá, então desce assim, vamos ver. Achei um aqui, ó. Boa. Vai, refina aí. Vai, vende o petróleo. Ah, não, tá muito barato. Podia ter um lugar pra guardar, né? Mas não funciona desse jeito. Não funciona desse jeito. Só vai guardando o petróleo, por enquanto. Por que que não tá guardando? O que que tá acontecendo que não tá guardando? Eu não tô pegando muito petróleo? Melhora então os encanamentos aqui. Melhora esse. Vambora. Vai guardando todo o petróleo aí. Agora vende que tá bom. E a gente põe pra gastar de novo. Tá derramando. Eu não acredito que tá derramando. Converte isso. Vende tudo isso aqui. Ah, socorro! Vende todo o petróleo. Vende aqui a gasolina. Meu Deus do céu, deu tudo errado, mano. Deu tudo errado, sério. Não é possível um negócio desse. Eu derramei trocentas vezes.
Eu ganhei, eu perdi 4 mil. Ok, esse jogo não tá pra mim. Esse jogo aqui acabou pra mim. Acabou. Eu perdi, eu tenho que recomeçar isso aqui. Eu vou voltar pro menu e vou começar uma nova campanha. Não tô zoando. Eu vou começar uma nova campanha. Isso aqui tá muito zoado. Deeper Underground, vamos lá. Eu vou jogar com o Torp. Bora. Cara, quando é só petróleo, eu mando tão bem. É inacreditável isso. Vambora. Beleza, vambora. Ó, vocês vão ver agora. Eu vou... Pensamento no máximo aqui. Vamos lá. Vamos fazer assim. Quando eles acharem... Ó, acharam dois aqui. Então, coloca um aqui e coloca um aqui. Já vamos colocar um negócio pra vender ali, ó. Aquele lado. Já pegou aqui. Vamos descer. Vai vendendo aqui. Aliás, tem que colocar mais. Vamos vender mais, vamos vender mais. Que tá 1,37. O negócio tá subindo cada vez mais. Vende. Pelo amor de Deus, pega isso e vai vendendo. Vai vendendo. Ótimo. Agora a gente pode parar de vender. Colocar aqui. Melhorar o silo e parar de vender. Para de vender. Eu sei que você tem um aí pra mim. Calma aí. Vou fazer assim, vamos ver. Ok, achei o petróleo. Vamos guardar. Vai guardando tudo. Ó, aqui tá ficando 90 e pouco. Tá vendo como é mais simples? Desse jeito? A gente pode guardar mais até. Vamos ver. 94, o outro tá começando a subir. Vamos colocar uma mole aqui, só pra eu ver uma coisa. E mais um Dowser, vamos guardando. Eu quero... Aqui, vende a um e a gente melhora a parada aqui. Vamos lá. Isso, vamos. Vendendo a um e pouco ali, ó. Tô ganhando uma grana já. Vamos escavar mais pra cá. Achei mais um bagulho de petróleo. Parou, quando abaixar de um a gente para, tá vendo? Eu consigo controlar melhor desse jeito. Aqui parece que eu não encontrei nada, né? Não era aqui. Era aqui, não era? Vamos lá, coloca uma mole aqui desse lado. Você encontrou coisa aqui, vamos ver. Mais pra baixo? Mais pra baixo, boa. Vamos sugar esse petróleo o mais rápido possível. Ó, aqui tá 97, eu tô guardando ainda, né? Vamos lá, vamos colocar mais cavalo. Isso, mais cavalos. Vai pegando tudo aqui. E acabaram... Não acabaram, né? Faz assim. Vamos procurar, vamos começar a explorar aqui. Aqui? Pra baixo? Achou, boa. Melhora esse tubo aqui, vamos lá. Ó, um e pouco, vende, começa a vender que estamos em agosto. Vamos começar a vender alguns aqui. 1,14. Boa, tô lucrando. Para agora, para de vender, guarda um pouco. Guarda o óleo, isso. Vamos lá, vou colocar mais um Dowser pra procurar enquanto isso. Mais dois, vai, vamos ver se eles acham alguma coisa. Ó, ele achou coisa ali embaixo. Vamos ver aqui, ó, deve estar aqui, não é? Isso, só que é aqui. E o outro? O outro tá falando que tá por aqui. Isso, melhora que eu quero todo esse petróleo pra mim, por favor. Isso, vamos lá. Melhora todos aqui. E tô guardando. Ai, ferrou. Não derrama, não! Não derrama! Pelo amor de Deus! Ok, vende então. Vende a qualquer preço. Ah, pelo amor de Deus, agora para. Guarda. Tá vindo muito petróleo. Não, mano, não pode derramar. Vende no 87. Vai, vende tudo aqui. Vai, vende todo o petróleo. Meu Deus do céu, cara, é impossível. É inacreditável isso. Ok, tudo bem, ganhei 21 mil ainda. É melhor do que qualquer um vai fazer, não é? Esse início eu mando muito melhor que os outros, é impressionante. Tá bom. Cara, essa rouquidão comigo gritando, eu não vou melhorar nunca, é inacreditável. Tô pensando, topeira de água? Eu quero topeira de água pra achar água pra mim. Beleza, eu quero isso aqui. Vai ser bom pra mim isso aqui, perfuração hidráulica. Tá, eu vou comprar esse negócio, mas eu não entendi direito a parada da água ainda, viu? Vamos fazer o leilão de terras aqui. E vamos colocar aqui, ó. Vamos ver se alguém vai tomar de mim essa terra. Não, ninguém tomou. Vambora. Eu nem preciso ir num lugar que tem muito petróleo. Eu tô me incomodando aqui. É difícil mesmo. O meu problema é que eu não posso pausar e pensar um pouco. Na verdade, eu até posso, mas é um pouco na sorte o jogo, não é? Vambora, vai. Vamos lá. Vai dar tudo certo. 1, 2, 3. Depois a gente pega a topeira. Não, vamos jogar uma topeirinha aqui só pra ver o que acontece, vai. Vamos lá. O que tá encontrando aqui? Aqui. Aqui tá ótimo. Desce um pouquinho. Mais um pouquinho. Achou? Não. Pera aí. É aqui, ó. Aí, achou. Beleza. Coloca aqui, então, outro. E a gente vai um pra esse lado. E um. Compra um cavalo. Pelo amor de Deus. E começa a vender aqui. Vai. Eu preciso de dinheiro. Isso. Põe mais um. Putz, eu não tenho dinheiro, mano. Vende nesse lado aqui. Bora. Vamos vender. Calma, eu já vou encontrar o petróleo, gente. Pera aí. Deixa eu colocar aqui pra cá. Vamos ver. Isso, vai vendendo ali. Tem aqui ou não? Ah, mano, aí também você tá me ferrando, hein? Onde é que tá o negócio? Aqui é água, pô. Não é o negócio. Para. Freia. Bloqueei. Mas a água é boa agora. Eu não posso refinar ainda, né? Tá, guarda o petróleo. Agora a gente pode escavar melhor, assim, sei lá. Fica mais barato. Mais um, dois e três. Coloca mais uma topeira aqui.
E a gente precisa vender. Vende aqui, ó. Vende esse petróleo. Ai, meu Deus. Tá, vocês acharam alguma coisa boa aí? Acharam um monte aqui. Tá, um desse lado. Eu não tenho mais como ir pra aquele lado. Desce. Meu Deus, mas tá muito difícil coletar tudo isso. Vai, vende aqui e agora vende do outro lado. Põe mais cavalo pra vender as coisas. Vai. Não derrama, hein? Não derrama o petróleo. Dá uma melhorada no cavalo. Vamos lá. Tá vendendo muito bem agora, hein? Isso aqui é muito bom. Melhora esse, esse e esse. Eu quero trazer esse aqui pra cá. Vamos ver se eu encontro. Boa, encontrei. Pode melhorar esse, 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 esse e esse. Vou gastar uma grana. Calma. Para. Reduz. Começa a guardar. Guarda um pouquinho agora. Tô com mil e pouco ali. Tá tudo bem. Vamos colocar uma topeira aqui. Uma topeira aqui. Ver se eles acham alguma coisa. Falta mais aqui, não é? Aqui, boa. Coloca mais. Melhor assim. Perfeito. Vai guardando tudo aí. Aliás, vende aqui, ó, desse lado e coloca mais cavalo. Vende tudo pra esse lado aqui. Ok? Parou. Parou, parou, parou. Tamo com grana. Vai juntando. Vai juntando. Eu sei. Tem mais um aqui que eu não encontrei ainda. Você tá de brincadeira que tem mais um aqui. Não é esse que eu já achei? É outro? Tem um aqui, será? Ah, não sei. Não tô vendo nada. Aqui. É, não, não é, né? Tá, vende a 1,22 aqui. Vambora. Vende a 1,22. Eu não achei o outro. Onde é que tá o negócio de petróleo, gente? Tá mais pra baixo ainda? Não é possível. Ah, para de vender agora, para. Caraca, eu tô com 10 mil. Vai guardando. Bastante petróleo espalhado em quanto é lado aí. Tem muito petróleo, cara. De tudo quanto é lado. Eu acho que... Vamos esperar juntar mais. Coloca mais aqui pra juntar. Vai juntando. É que tá vindo pouco agora, né? Deixa eu ver. Vem por aqui, ó. Conecta esse aqui, ó. A gente melhora esses canos aqui também. Vai. Cadê o petróleo que não tá vindo? Parece que tá indo pouco, né? Calma. 1,20 e pouco. Vende, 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 vende. Começa a vender. Põe mais cavalo. Começa a vender tudo aqui. Tá um preço muito bom pra não vender. Boa. Talvez foi o melhor que deu, hein? Talvez foi o melhor. Troca de lado. Vende o restante do outro lado. E basicamente acabou. 26 mil. Ok. Fomos bem, mas ainda assim é meio confuso. Eu não achei até agora o pocket ali do cara. Tipo, ele tava apontando aqui. Eu fui reto. Era... Olha lá, não tinha, mano. Não sei o que aconteceu. Não sei. Mas tá bom. Quanto que eu ganhei? Bem mais do que os outros, certo? Tô na frente ainda. Ótimo. Tá, chegou mais um cara aqui. Agora a gente vai pro final mesmo. Final. Agora a gente vai fazer refinaria mesmo. Deixa eu dar uma olhada. Eu tenho que pegar a refinaria? Ou eu nem penso em refinaria por enquanto? Acho que talvez ainda não é o momento, né? Custa 20 mil fazer isso. Vamos manter no óleo por enquanto? Eu não tenho como achar água de uma forma muito sustentável, parece. Ó, eu vim aqui no bar, eu posso fazer o petróleo do cara ficar abaixo de 0,9. Mas esse aqui, ó, a gasolina fica acima de 3 no próximo ano. Eu preciso de água, né? Vamos fazer isso. Eu quero tentar fazer, então agora eu preciso comprar o negócio da refinaria. Vambora. Eu tenho um negócio que acha água. Eu sei fazer, eu só preciso ir com calma. Vamos no leilão de terras aqui. Vamos lá, onde é que eu quero ir agora? Eu quero ficar aqui, ó, nessa aqui. Essa aqui que eu quero. Alguém vai tomar de mim, não vai? Certeza. Tudo bem. Eu fico com esse aqui. Não tem problema. Eu não preciso de muito petróleo. Eu vou vender. Eu quero vender gasolina, certo? É. Só uma coisa. Qual é o lado? É a Right Inc. Tá bom. É a da direita. Então vamos lá. É o da direita. Vamos colocar aqui. 1, 2, 3. Beleza. E vamos lá. Eu tenho que usar mais o Dowser e a topeira, cara, pra procurar melhor as coisas pra mim. Eu vou tentar não acelerar. Pera aí que eu tô com... Alguém mandou mensagem no WhatsApp. Por quê? Tá bom, não tem problema. Vamos lá. Vamos colocar 1, 2, 3 topeiras, por enquanto. Eu quero uma só. Vamos ver. Ó, coloca uma aqui. Beleza, desceu. Vai pegando aqui e vai vendendo pra esse lado pra gente ganhar um pouquinho de dinheiro. Dois cavalos. Até agora as topeiras não acharam água, hein? Vamos colocar aqui, ó. Um aqui. Boa. 1,26, tá? A Right Inc tá melhor aqui. Vamos vender pra Right Inc. Boa, preciso colocar mais 2 cavalos, pelo menos. Agora para e a gente vai colocar... Ó, achei água, hein? Coloca aqui. Boa. A gente vai transformar logo mais, mas vamos guardar a gasolina. Já tô indo aí pegar mais com você, cara. Calma. Fica, respira aí. Vamos colocar mais 2 aqui enquanto isso. E vamos colocar mais 2 topeiras pra continuar também, ó. Tô com um pouco... Tô guardando. Vamos subir aqui. Achei mais aqui. A gente pode fazer assim. É muito dinheiro. Eu preciso vender um pouco, então. Vende um pouquinho. Vende um pouco. Ganha uma grana. Até uns mil e pouco. Beleza. Pode parar. E agora, o que eu vou fazer? Eu quero vir até aqui. Beleza. Vem até esse. Vem até aqui e depois vai até a água. E aí a gente trava esse aqui. Beleza. Daqui, ó, eu vou mandar pra refinaria. Vamos colocar mais um aqui. Vai guardando aí, mano. Troca esse aqui.
Vende pro outro lado um pouquinho, eu preciso de dinheiro. Vende pro outro lado um pouquinho, transforma isso aqui em refinaria. Tá ótimo. E mete água ali. Vambora. Vai vendendo ali pra ganhar um pouco de grana nesse começo. Certo? Eu sei que o Dowser tá falando que tem mais coisa pra cá. Eu vou ver se eu acho. Queria colocar mais topeira, talvez. Coloca mais topeira. E vamos procurar. Cadê o negócio do óleo do cara? O cara não tem óleo, mano. Aqui, achei. Boa. Vamos fazer assim. Calma que o preço tá baixando. Pera aí, o preço tá baixando. A gente tem que guardar. Vai enchendo aqui, eu quero refinar. Bora. Vamos refinando. Ah, mano, você tá de brincadeira comigo. Melhora esse negócio. Melhora os cavalos aí, melhora os cavalos. Desliga e vende aqui, ó. Vende petróleo. Vende o petróleo. 3 conto, mano. Para tudo. Mano, por que que tá derramando, cara? Por que que tá derramando? Eu não consigo entender. Por que tá derramando, velho? Vai de novo. Faz o bagulho aí. Faz o negócio e vende a gasolina. Bora. Para de vender a gasolina. Mano, por que derrama? Por que derrama? Eu não consigo entender. Não faz sentido. Será, os cavalos, eles não podem fazer os dois trabalhos? Não, é impossível, é isso? Eu não posso colocar todos os cavalos pra fazer? Coloca mais cavalo. Vamos lá. Vende. Vai vendendo gasolina. Vai vendendo gasolina e vai guardando o restante. É isso que eu tenho que fazer? É, parou. Agora liga de novo. Ih, tem que ficar um tempo parado mesmo. Tá, então... Eu não tenho... Ah, eu não tenho mais água. Oh, fuck. Pera aí, eu tenho água assim. É, eu tenho água. Se eu fizer assim, ó. Assim. E assim. E a gente bloquear esse nó. Vai, refina. Bora, vai, vende. Vende esse petróleo todo aqui, ó. Essa gasolina toda. Beleza, parou. Preciso achar mais água. As topeiras não estão muito boas, né? Vamos lá, coloca mais um negócio aqui. Eu preciso também colocar pra... Vai vendendo o coisa, não? Não faz nada. Faz assim. Tá super aquecendo. É, infelizmente, eu preciso de água. Ah, achei mais água. Achei mais água aqui. Boa, topeira. Valeu, topeira. Vamos lá. Conserta. Tá ficando zoado aqui. Vai vendendo a gasolina. Isso. Calma, vamos lá. Refina, bora. Refina o negócio aí e vai vendendo tudo. Isso, garoto. Parou. Vendeu 14 mil. Cara, mas não parece muito bom, né? Tá, onde é que tá o petróleo daqui? Tá em novembro já. Vende tudo, então. Vende tudo que você encontrar. Vai, vende todo o petróleo. Tá vendendo ali, mas é pouco, né? É pouco que eu tô conseguindo tirar. Mas tudo bem, 16 mil. Cara... Ai, Deus do céu, foi difícil. Eu derramei, porque não pode pôr todos os cavalos de um jeito, tá ligado? É, ok, é muito desespero. Mesmo assim, eu ainda fui melhor que todo mundo. Tá bom, foi num erro ainda. Vamos lá, vamos escolher um leilão de terras melhor aqui. É, eu acho que eu quero aqui, ó. Nesse aqui. Ah, alguém colocou ali. Eu vou dar o outbid nela, vambora. Okay? Paguei 3 mil, perfeito. O que, que eu faço agora? Eu tenho 20 mil sobrando. Oficina, eu queria... Celas 2, é isso? Descobre mais 3 celas. Tá, gasta com isso aqui. Eu quero as topeiras achando mais água. Vambora, foi. É muito confuso pra minha cabeça, mas vamos ver. 2, 3 e vamos esperar um pouquinho. Aliás, vamos fazer 1, 2, 3 também. Vamos lá. Ok, caraca, aqui tem bastante, hein? Petróleo aqui. Aqui, ó. Petróleo aqui. E petróleo aqui. Melhora esse cano. Vamos pôr um monte aqui. Põe pra vender esse negócio, pelo amor de Deus. Põe pra vender aí. Bastante petróleo subindo, hein? Calma. Vamos colocar mais um aqui. Até agora não achou uma água essas filha da mãe. É aqui embaixo, não é? É, beleza. 1, 2, 3. Beleza, vamos lá. Vai vendendo e para. Coloca um silo mesmo aqui, só pra guardar petróleo. Caraca, acharam mais desse lado. É, vamos colocar mais umas marmotas pra achar água pra gente. Vamos colocar... Aqui. Coloca aqui, vai. Desce reto. Onde é que tá esse negócio? Tá aqui embaixo, ó. Putz, eu não tenho dinheiro suficiente pra chegar até lá. É, vende um pouquinho do petróleo pra cá, por favor. Preciso melhorar também a minha carroça. Vai começar a derramar isso aí. Coloca mais carroça, por favor. Vende tudo, vamos. Melhora a carroça, que tá vindo muito petróleo. Tá aqui, ó. Boa. Vai vir cada vez mais, então põe mais um. Eu tô focado no petróleo por enquanto. Ó, encontrei uma água ali embaixo. Dá pra gente refinar. Vamos colocar mais um aqui. Bora. Eu vou transformar em refinaria, mas vai enchendo ali. Para. Tô vendendo pro lado errado. Coloca mais cavalo, por favor. Vambora. Vende mais. Vende. Que vende. E para. Para tudo agora. Agora eu preciso fazer até aqui. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Trava esse aqui. E traz até aqui. É isso. Vambora. É isso mesmo. Vambora. Vai ajudando a escavar. Vai guardando. Isso. Refina. Quando refinar, a gente troca esse aqui pra... Vender um pouco pra cá, vamos lá. Vende um pouco pra cá, isso, parou agora. Refina de novo, é isso que eu tenho que fazer?
Isso, vai refinando. Beleza. Parou, vende. Vende ou espera? Não, pode vender, mas eu preciso guardar. O petróleo tá difícil, vende um pouquinho de petróleo também, que vai começar a derramar se eu não vender um pouco de cada lado, tá ligado? Assim, ó. Isso, faz de novo o refinamento. Tá com bastante água aqui. Caraca, tem muita coisa aqui, pera aí, ó. Puxa mais um aqui, ó. Pode até puxar mais esse aqui. Parou. Eu preciso de mais petróleo, gente. Por que vocês estão vendendo tudo? Cadê o petróleo ali? Eu preciso refinar o petróleo. Vamos. Aí, refina o petróleo. Vai, vende um pouquinho pra não perder. Tem que ir gerenciando um pouco, tá ligado? De um lado e do outro. Tem que deixar vendendo um pouquinho de um lado e do outro. Tá ótimo. Tem mais... É, aqui não adianta, né? Eu teria que puxar mais um, eu não vou fazer isso. Tô com 23 mil, parece que agora eu tô fazendo certo. Parou um pouco, é que eu tô gastando água. Vai, refina um pouco agora. Isso, tá super aquecendo, porque acabou a água, né? Tudo bem, a gente faz assim, ó. Vem até aqui, destrava esse e trava esse. Tá quase, tá indo bem, mano. Para de vender. Isso, refina e vai vendendo pra cá. Refina e vende pra lá, boa. É um e pouco, tá barato, mas fui melhor, hein? Mandei melhor. Eu derramei. Eu não acredito que eu derramei. No finalzinho. Mas tudo bem, tomei uma multa baixa. 24 mil. Eu acho que eu fui melhor do que qualquer coisa. Boa. Tamo ganhando. É isso. Beleza. Eu aprendi. Vocês viram que eu tive um erro. Recomecei e deu tudo certo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou parando por aqui. Se você gostou, lembra de deixar seu like, se inscrever no canal. E a gente se vê numa próxima. Um beijo. Fui.